Começa agora o segundo ano do Ensino Fundamental. Vem aí, Língua Portuguesa. Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Vamos para a nossa segunda aula de Língua Portuguesa da semana? Então, olha só os objetivos da aula de hoje. Apreciar o poema lido pela professora. Identificar no poema as semelhanças entre os sons finais das palavras, as rimas. Então, vocês lembram daquele poema que nós lemos na aula passada juntos? Vamos relembrar ele, vamos ler novamente? Então, acompanha a prof lá, olha só. Leilão de Jardim, de Cecília Meirelles, lembram? Então, vamos ver. Quem me compra um jardim com flores? Borboletas de muitas cores? Lavadeiras e passarinhos? Ovos verdes e azuis nos ninhos? Quem me compra este caracol? Quem me compra um raio de sol? Um lagarto entre o muro e a era? Uma estátua de primavera? Quem me compra este formigueiro? Este sapo que é jardineiro? E a cigarra e a sua canção? E o grilo dentro do chão? Este é o meu leilão. Então, pessoal, na aula passada, nós vimos o significado das palavras leilão, lavadeiras e era, né? Que tem aqui no poema e às vezes a gente pode ficar um pouco confuso com o significado dessas palavras, né? Leilão, nós tínhamos visto que é a venda de objetos para quem dá o maior lance em dinheiro, né? Ela fica com aquele objeto. Era, nós vimos que era a planta trepadeira no muro, né? Que ela sobe o muro. E lavadeiras, nós descobrimos que eram as libélulas, não é mesmo? E hoje, a prof. Carol quer falar um pouco mais sobre o poema. O que, que é um poema? Como esse poema é feito? Quais são as características do poema? Então, olha só. Poema é um texto com rimas, versos e estrofes. Nossa, prof. Carol, que confuso. O que, que são estrofes? O que, que são versos? O que, que são rimas? Vamos dar uma olhadinha aqui na tela? Olha só, rimas são palavras que combinam, que têm a mesma terminação. Nós já vamos conferir tudo isso lá no poema. O que são versos? Versos são as linhas do poema. Nós também já vamos olhar. E estrofe? Nossa, prof, que palavra diferente, estrofe. É o nome dado a cada grupo de versos que compõem o poema. Mas para que a gente entenda melhor a estrutura do poema, eu trouxe esse poema que nós estamos lendo, né, na aula passada e nessa aula de agora, Leilão de Jardim, com toda essa explicação um pouquinho melhor. Olha só, lembram que nós vimos lá o que eram rimas? Então, olhem as rimas, eu trouxe elas todas aqui em outra cor para nós conseguirmos identificar. Por exemplo, flores, cores. Passarinhos, ninhos. São palavras que combinam, que têm a mesma terminação. Então, elas rimam, certo? Além de caracol, sol, era, primavera, né? São palavras que têm a mesma terminação e rimam. E assim vai até o final lá do poema, olha só. Formigueiro rima com jardineiro. Canção, chão e leilão também rimam e assim termina o poema. Sempre na mesma linha, ali terminando com as rimas para o poema ficar fácil de falar, fácil de, até parece uma canção, não é mesmo? O que são versos? Ó, a prof trouxe lá de letrinha verde para nós identificarmos o que são os versos. Esse poema, por exemplo, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 versos, né? Porque cada linha do poema é um verso, certo? E as estrofes, o que são as estrofes? As estrofes são conjuntos de linhas. Então, aqui nesse verso, nós temos três estrofes. A primeira é essa,
A segunda, olha só, a prof trouxe todo em azul aqui, ó, para vocês perceberem. É a segunda estrofe e a terceira estrofe é a última aqui de baixo. Viram só? Um pouquinho mais fácil da gente entender, não é mesmo? Então, agora que nós já descobrimos, olha lá, o que, é o que são, né, as partes do poema, a prof trouxe os animais lá, ó, para vocês darem mais uma olhadinha. As lavadeiras, as borboletas, os passarinhos, o sapo e a cigarra. Que legal, não é mesmo? E para nós descobrirmos um pouquinho mais sobre as rimas, vamos analisar essas palavras que rimam? Por exemplo, flores e cores. Elas têm a mesma terminação, por isso elas rimam. Mas lá na palavra flores, nós temos um L intruso, que nós chamamos, para fazer flo, flo. Senão ficaria flores, não é? Ficaria estranho, né? Flores tem o L intruso para formar esse som. E aqui a prof trouxe a letrinha S no final ali, ó. O S significa pluralidade, ou seja, é mais de uma flor, né? É mais de uma cor. São flores e cores. Muito bem. Então vamos para... Ah, olha lá. Eu grifei o L para nós analisarmos bem o L intruso. E agora nós vamos ver mais duas palavras. Passarinhos e ninhos. A palavra passarinhos tem os dois S's. Lembram que nós separamos um em cada sílaba? E nós temos o NH nas duas palavras, passarinhos e ninhos, que fazem esse som nhos do final, que rima, né? Então, olha só, o som do NH e o som do SS. Muito bem, vamos para a próxima. Caracol. Lembram da palavra caracol? O L com o som do U. Igual a palavra céu. Céu termina com U. Caracol e sol terminam com a letra L, mas elas têm o mesmo som. Então, nós temos que ficar atento com esse som. Lembram na primeira aula que a prof. Carol falou, mas como que eu vou identificar, prof, se é com L ou se é com U? Muita leitura, muita aprendizagem e guardar aqui na cabeça, certo? Então, o nosso L tem o som do U nessas palavras. Vamos para a próxima palavra. Primavera, aqui primavera e a palavra era. Elas têm a mesma terminação lá, ó, no era, ali, não é mesmo? Lá na palavra era, o H não tem som, perceberam? Nós não falamos o som do H, nós falamos direto o som da letra E, era, não é? Então, essa é a curiosidade da nossa palavra era, que o H não tem som. E aqui na primavera, nós também temos, ó, um R intruso para fazer pri, pri, senão ficaria primavera. E não teria sentido para nós, né, essa palavra. Por isso, nós precisamos ali do R intruso para fazer o som pri, primavera. Muito bem, vamos lá para a próxima palavra. Formigueiro e jardineiro. Também a mesma terminação, não é mesmo? Aqui na palavra formigueiro, eu não escuto o som do U. Vocês conseguem analisar isso com a prof? Olha só. Formigueiro. Aonde está o som do U? Eu falei formigueiro? Não. Eu pulei aqui como se eu tivesse pulado a letrinha U. Formigueiro. Então, eu não escuto o som do U nessa palavra. Legal, né? E lá na palavra jardineiro, eu tenho um R ajudante, olha só, para formar o som do jardineiro, senão ficaria jardineiro. E não casaria, né? Não ficaria legal esse som. Por isso, o R ajuda na vogal, jardineiro. Muito bem.
E as palavras canção, chão e leilão, o que será que elas trazem para nós? Elas trazem, em todas elas, nasalidade de duas maneiras. E nós já vimos esses sons nasais. Lembram com a profe Ana, com a profe Carol, que treme lá o narizinho quando a gente coloca os dedinhos aqui no nariz? A palavra canção, o nariz treme duas vezes, com a letrinha N e com a cedilha ao tio ali, né? A cedilha não, o tio, o sinal gráfico do tio. Então treme aqui, ó, colocando o dedinho, eu falo can, já treme a primeira vez, e depois são, treme de novo, porque tem nasalidade, a gente ajuda a falar a palavra lá com o nariz, não é mesmo? As palavras chão e leilão também, só que não tem o N nessas palavras. A nasalidade vem da letra A, O e o sinal tio. Então, chão e leilão também treme lá o narizinho, não é mesmo? Muito bem. E agora eu convido vocês a pegarem o caderno para nós copiarmos as rimas do poema. Então, vamos colocar o nome, a data de hoje. Copiem com a letra que vocês mais se identificam, mais têm facilidade, mas vamos tentar treinar essa letra cursiva bem bonita aí de casa. Coloca então o nome, a data de hoje e o enunciado lá, ó. Número 1, copie as rimas. Eu vou dar 8 minutos para vocês e logo, logo eu volto para nós analisarmos mais uma vez e ver se vocês conseguiram identificar as rimas aqui do poema, combinado? Então eu já volto. Thank you.
olha só, pessoal, copiaram as rimas lá do poema? Vamos ver juntos? Então, as palavras que vocês copiaram foram flores e cores. Lembram que tem a mesma terminação, por isso elas rimam. Não esqueçam da letra S, porque é a pluralidade da palavra. Passarinhos e ninhos. Lembrem que o passarinhos tem os dois S's, o NH, igual na palavra ninhos. E não esqueçam também do S lá no final, combinado? Caracol e sol. Lembram que caracol e sol terminam com a letra L, mas tem o som da letra U. Muito bem. Era e primavera. Não esqueceram da letra H na palavrinha era? Muito bem. E nem do R lá, ó, o R intruso na palavra primavera. Joia. A palavra formigueiro e jardineiro. Terminam igual também, iguais, né? E as três últimas palavras, as três últimas rimas do poema, canção, chão e leilão. Não esqueçam do acento gráfico lá, do, né, o til, o acento gráfico para formar esse som nasal. Combinado? Copiaram tudo? Muito bem! Então, olha só, eu trouxe jogo das rimas. Vamos lá na mesa jogar com a prof? Vamos lá! E olha só, a prof trouxe dois jogos aqui. O primeiro, nós vamos fazer trinca de rimas. Então, aqui eu tenho a palavra borboleta, a palavra barata e a palavra sapo. E aqui nós temos algumas imagens aqui, com algumas palavras, que nós vamos achar com o que rima, certo? Então, por exemplo, chupeta. Peguei aqui a palavrinha chupeta. Chupeta rima com sapo? Chupeta rima com barata? Ou chupeta rima com borboleta? Isso, lembram que é a mesma terminação? Então, borboleta e chupeta rimam. Olha só. Então, vamos procurar aqui nessas palavras mais algumas palavras que rimam com borboleta? Por exemplo, rato. Rima com borboleta? Não rima, né? E pirata. Rima com borboleta? Não fica muito legal. Então, vamos para gaveta? Rima com borboleta? Ah, ficou mais certinho, olha só. Gaveta, chupeta e borboleta. Vamos procurar a última palavra aqui que rima com borboleta. Será que é batata? Batata, borboleta? Acho que não. Ah, olha só. Caneta. Caneta, chupeta, gaveta e borboleta. Agora sim. Muito bem. Então, vamos lá para a próxima palavra. Barata. Barata. Lembra que nós pegamos batata? Olha só. Barata e batata. Será que batata, barata, rima com lata? Ah, ela rima também. A mesma terminação. E agora nós temos pato, sapato, rato e pirata. Eu acho que é essa aqui, não é? Olha só. Barata, pirata, lata e batata. Muito bem. E olha essas três últimas palavras. Pato, rato, sapato, rimam com sapo. Muito bem. Formamos a nossa trinca de rimas. E agora, eu trouxe aqui outras cartas, mas eu vou virar elas assim,
para nós identificarmos as rimas. Olha só quantos jogos a gente pode fazer com rimas. Quantos objetos nós temos aqui? Olha só quantos. A prof está espalhando aqui as cartas. Para nós vermos quantas palavras rimam dessas palavras aqui, ó, desses objetos. Por exemplo, pente. Nós temos lá o objeto pente. Pente rima aqui com dente. Olha que legal. Caracol que nós vimos lá no nosso poema. Caracol no nosso poema também rimava com sol. Caracol e sol. Que legal. Olha só. Pato rima com rato. Muito bem. E uma palavra um pouco maior, geladeira. Geladeira rima com cadeira. Viram como a terminação é a mesma? Por isso as palavras combinam e rimam. Panela, por exemplo, rima com janela. Que legal. E gravata rima com barata. Nós vimos a barata agora há pouco aqui do lado também, que rimava com pirata, lata e batata. E agora mais uma figura que rima com barata. Gravata. Viu como não tem mais de uma palavra que rima com a outra? Pirulito rima com mosquito. Palavras completamente diferentes que rimam. Peteca rima com boneca. Dois brinquedos super legais. E a última rima do nosso jogo, violão que rima com leão. Muito bem. Olhem só quantas rimas nós fizemos nesses jogos aqui. Vocês podem brincar até em casa dessa maneira, palavras que rimam. Viram que legal? Quantas palavras nós aprendemos hoje? Então vamos lá na tela, que a prof quer explicar para vocês a tarefa que vai lá para casa. Olha só. Pinte da mesma cor as palavras que rimam. Então, hoje, nós vimos aqui várias palavras. Nós vimos lá no poema da Cecília Meirelles as palavras que rimam. Nós aprendemos o que são palavras que rimam, o que são estrofes, o que é canção, o que é versos, né? E agora nós vamos usar da parte das rimas para fazer a tarefa lá de casa. Então, vão as palavras para vocês lá. Pão, janela, porta, rua, papel, chapéu, pincel, lua, mão, panela, torta e céu. Percebam, crianças, que é para pintar da mesma cor as palavras que rimam. E vocês vão perceber que aqui nessa tarefa tem quatro palavras que vocês podem até pintar da mesma cor, porque elas vão dar a impressão da rima. Olha só. Chapéu e céu são palavras que têm a mesma terminação. Olha lá, elas têm até o mesmo acento. Mas a palavra pincel e a palavra papel também têm essa terminação que parece a letrinha U. Lembram lá que a letra L às vezes tem o som da letra U? Então, aqui é o caso, se vocês quiserem pintar da mesma cor as quatro palavras, cabe também. Ou pintar papel e pincel de uma cor e chapéu e céu de outra cor. Não é mesmo? E a palavra pão rima com o quê? Com mão. A palavra janela que nós vimos no jogo ali na mesa rima com panela. E assim por diante. O número 4 da atividade lá da tarefa é agora é sua vez. Escreva duas palavras que rimam. Olha só quantas palavras nós aprendemos aqui hoje.
Olha só quantas palavras estão indo na tarefa. Com certeza não vai faltar palavra que rimam para vocês escreverem aqui na tarefa, não é mesmo? Tenho certeza que vocês vão fazer muito bem e muito bonito. Então vamos ver se nós atingimos os objetivos da nossa aula de hoje? Olha só. Apreciar o poema lido pela professora. Nós apreciamos o poema da Cecília Meirelles nessa aula e na aula passada. Não é mesmo? Lemos juntos. Vocês me ajudaram a ler lá nos slides e a gente leu bem certinho. Muito bem. Identificar no poema as semelhanças entre os sons finais das palavras, as rimas. Nossa, hoje nós fizemos muito isso, a aula toda praticamente, não é? Nós vimos no poema todas as rimas. E nós vimos mais palavras diferentes que não estavam no poema, mas nós vimos ali na mesa várias outras palavras, certo? Vocês entenderam aí de casa o que é rima, então? Ah, eu tenho certeza que sim. Então a prof. Carol vai se despedir e um beijo muito grande no coração de vocês e até a próxima aula. Olá, crianças! Animados para mais uma aula de história com a professora Selma? Olha como que a professora Selma veio hoje! O que será que vamos ter? Vamos ver? Não cai não, não cai não, não cai não.
Gostaram da música, crianças? Nossa, bem gostoso, não é verdade? Então vamos lá para nosso tema da nossa aula de hoje. E é isso mesmo, vamos falar sobre festa junina. Então o tema é origem da festa junina. E temos como objetivo para a nossa aula de hoje conhecer a origem da festa junina. Então nós vamos compreender como tudo aconteceu, como tudo surgiu. Então vamos lá. Olha aqui o nosso querido Pedro, nosso mascote, aqui perguntando: mas professora, como surgiu a festa junina? E vocês também aí de casa devem estar perguntando, né, crianças? Como que tudo começou? Então vamos lá compreender a origem dessas festas. Então a festa junina, ela tem origem lá atrás, bem lá atrás mesmo, no passado, lá na Europa, e está relacionada às festividades da passagem da primavera para o verão, que era um período longo, os dias ficavam mais longos. Então eles utilizavam esses dias de festas para poder agradecer a safra, a colheita. Então por isso eles faziam essas festas. Se vocês olharem aqui na imagem, observem aqui, que é uma imagem ali do campo, as pessoas ali, ó, com um cesto cheio de frutas ali, cheio de alimentos ali que eles estavam colhendo. Então era um período muito importante, e ali inicia-se as comemorações para poder pedir fartura, para poder espantar os maus espíritos. Então tudo isso está relacionado lá atrás e tem início lá na Europa. Só que lá no início, eles não tinham nenhuma relação com nenhum tipo de religião. Então eles acreditavam lá nos deuses lá da colheita, do sol, não eram ligados à religião. E mais para frente, com o passar do tempo, mais tarde, essa festa, ela foi incorporada ao calendário católico, à religião católica. E aí tem o quê? A comemoração dos três santos que a gente sabe hoje, que a gente conhece, que é o Santo Antônio, São João e São Pedro. Então, recapitulando, lá no início, quando surgiu lá na Europa, eles não tinham, as pessoas lá, eles não tinham relação nenhuma com nenhuma religião. Com o passar do tempo, veio aí sim a incorporação da religião católica, aonde entram os três santos para nós. Se você observar aqui a imagem, a gente já observa ali a festa ali, carregando ali os santos, aí já tem todo um sentido ali de religião. E a nossa querida Laura nos pergunta: mas como esta festa chegou no Brasil? Porque a professora está falando que iniciou lá atrás, na Europa, não é verdade? Fora do nosso país. Mas a Laurinha, ela está querendo saber como que chegou aqui no nosso país, como que chegou no Brasil. Então vamos entender, crianças. Lá no passado, olha aqui essa imagem que a professora trouxe. Então, lá no início, o que aconteceu? Lembram que a professora já comentou algumas vezes com vocês que os índios já habitavam aqui no Brasil, e chegou os portugueses, chegou e trouxeram os africanos, que foram escravizados, né, pelos portugueses, trabalho escravo, foram forçados a vir. Então lá no início, quem chegou? Os portugueses. Então quem trouxe esta festa? Os portugueses, porque já era uma festa muito bonita lá em Portugal, na Espanha e em outros países. E eles trouxeram esta festa aqui para o Brasil. E no início, ela era chamada de festa joanina. Por que joanina, professora? Porque ela tem relação a São João, que é um dos santos. Por isso era chamada de joanina. E com o passar do tempo, ela passa a ser chamada de junina, porque é sempre no mês de junho, onde é comemorado aí os três santos, Santo Antônio, São Pedro e São João. Então, sempre no mês de junho, então por isso junina. E algumas pessoas chamam até de julina. Mas por que julina? Ah, já sabem, né? Se junina tem a ver com o mês de junho, junina, então julina por causa do mês de julho. Mas aí vocês perguntam para mim: mas professora, é no mês de junho ou é no mês de julho? Pois
Então, crianças, no mês de junho, normalmente a gente comemora a festa junina, que vai aí durante todo o mês. Mas devido a muitas festas, muitas quermesses lá nas igrejas, nas escolas, acabaram que alguns lugares colocaram no mês de julho para que outras pessoas pudessem também apreciar essa festa, porque senão acabava sendo tudo no mesmo dia, não é verdade? Então acabou indo para o mês de julho também. Então em muitos lugares tem aí festa, a festa julina, que é no mês de julho. E olhem aqui os símbolos rurais. Por que a professora trouxe aqui essa imagem? Porque se vocês lembrarem lá do começo da primeira imagem, a gente via ali uma imagem ali dos camponeses. Eles estavam ali colhendo toda a safra. E aqui a gente traz uma segunda imagem que é muito também parecida. Observem ali homens do campo, né? Tem ali a fogueira, que é um símbolo muito importante, porque tudo tem um significado muito importante para eles, que a fogueira simboliza ali espantar os maus espíritos, né? E serve até para acolher as pessoas também. Então temos aqui as bandeirinhas, que também tem todo um símbolo que já é lá de trás, o balão, que quando eles soltam o balão também significa que está chegando a festa, né? Para anunciar a chegada da festa. E vejam ali as pessoas ali dançando, todas muito, muito alegres. Então a gente vê aqui muito o símbolo rural do homem do campo. E aqui, como que é esta festa junina? Olhem aqui essa imagem que a professora trouxe. Uma imagem muito alegre, né? Um colorido muito grande, que é característica da nossa festa junina, não é verdade? E o que que temos lá? Temos muita música, muita alegria, as pessoas dançando. Pela imagem a gente já observa esse clima de alegria. Temos também a dança, olha lá os casais dançando, as pessoas dançando também em roda. Temos muita comida, como toda boa festa tem que ter muita comida. Então tem muita comida gostosa, sim. Temos bastante brincadeiras, vários tipos de brincadeiras que foram incorporadas ali na festa junina. Balões, olha lá os balões. Sabemos que a gente não pode estar soltando balões hoje por conta de incêndio, então isso é uma prática proibida, não pode. Mas a gente pode colocar os balões apenas para enfeitar ali junto com as bandeirinhas. Então também é um dos símbolos ali, uma das características da festa junina. E a fogueira para aquecer. Toda festa junina tem que ter uma fogueira, não é verdade? Isso! Então vamos aqui, crianças, para a nossa primeira atividade. Peguem lá a folhinha de vocês que o papai e a mamãe pegaram lá na escola e vocês vão observar que tem essa imagem aqui na nossa primeira atividade, que é a nossa primeira folhinha. Olhem lá. Achou? Joia! Então pegue essa folhinha, coloquem lá a data de hoje, que é a data que vocês estão assistindo aqui a aula. Coloque o dia, o mês, o ano bem certinho. E o tema já está lá na folhinha de vocês, que é a festa junina. E para essa primeira tarefa, o que, que eu quero que vocês façam? Observem aqui essas figuras e eu quero que vocês circulem apenas aquelas que fazem parte da festa junina, que foi aqui o que a professora falou para vocês. Então a professora vai dar aí uns minutinhos para poder vocês fazerem essa atividade. Vamos lá.
Joia, fizeram? Foi tranquilo? Então vamos lá. Quais as imagens que vocês circularam? Isso mesmo, a fogueira é muito importante. Toda festa junina tem que ter uma fogueira, não é verdade? O que mais que vocês circularam? Olha lá, o casal de caipiras, ali um menininho, a menininha ali com as roupinhas ali características que a professora trouxe algumas imagens. Joia. O que mais? O balão, falamos o balão, falamos até que é proibido a soltura de balões por conta de incêndio, mas ali para decoração da festa não pode estar faltando. E as nossas bandeirinhas também que a professora mostrou ali para vocês na imagem. Joia! Agora vamos para frente. Será que em todo, nos cinco cantos do Brasil, será que essa festa é comemorada da mesma forma? O que vocês acham? Sabia que quando a professora era pequenininha, a professora achava que era tudo igual, em todo lugar? E aí com o tempo fui descobrindo que não, que cada região tem as suas particularidades, tem as suas comemorações de uma forma um pouquinho diferente de acordo com a sua região. Veja ali, no norte do nosso Brasil, o ritmo que é dançado lá nas festas juninas, o ritmo do boi bumbá, que é o carimbó. Olha que delícia! Só de você ver ali a imagem, você já imagina que deve ser muito gostoso. E quando a gente fala lá do boi bumbá, observem lá na imagem que tem a figura ali do boi, que é um personagem principal ali, muito importante nas festas deles, ali no norte do nosso Brasil. E no nordeste, olha aqui, o ritmo é o baião, o forró. Eita, que a professora já está com vontade de dançar um forró. Ai, que delícia. Olha aqui como que festa animada, colorida. Estão vendo só? E vamos ver aqui o ritmo polca paraguaia e violas de coxo. Essa aqui é na região centro-oeste. Por que esse nome? Porque é bem ali na divisa com o Paraguai. Então eles têm uma dança também muito bacana. Se vocês procurarem lá na internet, verem eles dançando, pede pro papai e pra mamãe para poder vocês darem uma pesquisada e procurar como que eles dançam, marcando assim o pé, sabe? É bem bacana e muito gostoso de ver. E no sudeste, o ritmo muito forte é o sertanejo e o forró. Observem aqui, as pessoas já estão trajadas de uma forma diferente, estão vendo lá? Olha aqui nessa primeira imagem e olha aqui como que já vai mudando bastante as características de um lugar para o outro. E o ritmo vaneirão, o shot, aqui no sul do nosso país, aqui onde nós estamos. Então, se vocês observarem também bastante essa imagem, olha aqui a roupa dos homens, a bota, a calça, os vestidos das mulheres. Então, também já é uma característica diferente. Então, observem ali que cada lugar tem a sua especificidade. Agora eu quero que vocês venham aqui na mesa com a professora Selma, porque eu trouxe algumas coisas e eu quero que vocês olhem aqui comigo. Quanta coisa que a professora Selma trouxe. Olhem aqui, que a professora trouxe bastante comida. Tudo isso daqui não pode faltar na festa junina. Trouxe aqui, ó, a batata doce e a abóbora. Então, são alimentos ali muito importantes que a gente está sempre vendo ali nos doces, né? Doce de abóbora, doce de batata doce. Olha aqui, o nosso querido mascote Pedro está caracterizado. Estão vendo aqui como ele está lindo? Nossa, Pedro, muito bem, você arrasou, está muito chique. Aqui, nós temos aqui, que a professora trouxe, o espantalho. Olha que bonito que ficou. Estão vendo aqui? Trouxe aqui as nossas gordices. Pipoca, o milho, que é muito importante aqui na festa junina. Trouxe aqui a canjica, tá vendo aqui? Trouxe aqui o amendoim. Isso, o milho, que é muito importante, como a professora disse, porque no mês de junho é a época da colheita do milho, então por isso que a gente tem muitas comidas de milho. E aqui, como estamos falando do sul, né, não podia faltar o quê? O pinhão, que aí as pessoas vão colocando ali os seus alimentos característicos de cada região. E o pinhão aqui no sul não pode faltar. O que mais que a professora trouxe, que a professora comentou anteriormente? Ah, eu quero que vocês olhem aqui como essa, a Laurinha está chique. Olha como ela está linda. Olha, Laurinha, olha para frente. Fica aí, Laurinha. Não quer ficar de pé. Laura, obedece. Estão vendo aqui?
Joia! Aqui trouxemos algumas brincadeiras. Aqui a brincadeira da pescaria, que é muito comum, que a gente está vendo nas festas. Aqui da argola. A argola, estão vendo aqui? Você joga a argola nas garrafas para poder acertar. E tudo isso tem alguns brindes. A fogueira, muito importante em todas as festas. E aqui a professora trouxe aqui para representar aqui o pau de sebo e trouxe aqui em cima no alto o balão. Joia? Gostaram aqui da nossa mesa que a professora trouxe? Então agora eu vou colocar a Laura aqui deitadinha porque ela tá muito revoltada e não quer ficar de pé. Já te levanto, Laurinha. Joia? Gostaram da mesa da Pro? Joia! Então vamos aqui com a professora Selma, que nós temos uma atividade, uma segunda atividade aí nessa folhinha que vocês estão com ela, tá bom? Olhem lá na atividade de vocês, eu quero que vocês desenhem, não é exatamente este desenho que eu quero que vocês façam. Eu quero que vocês façam o desenho de vocês, como que você imagina ou que você já tenha conhecido a festa junina. Pode ser baseado em tudo que a professora falou, na mesa da professora, pode se basear aqui nessa imagem ou pode basear também naquela que você já viu em algum momento da sua vida. Pode ser que você já tenha ido a alguma festa, será que já foi? Será que você lembra de alguma ou a mamãe pode te ajudar, o papai? Então, vou te dar uns minutinhos para vocês fazerem um desenho aí bem bonito na folha de vocês, tá bom? Vamos lá.
joia, fizeram um desenho bem bonito, coloriram? Não deu tempo de colorir? Então depois vocês vão colorir e vão deixar ele bem bonito. A professora trouxe essa imagem aqui para poder ajudar um pouquinho vocês. Então tem ali a fogueira, muito importante, as pessoas ali, as barraquinhas com as comidas, as guloseimas que a gente gosta bastante, o balão, a bandeirinha. Então ali para poder ajudar vocês no desenho. Tá bom? Então agora que vocês fizeram todo o desenho de vocês, eu quero que vocês peguem essa folhinha, já tá tudo prontinho as duas atividades, eu quero que vocês colem lá no caderninho de vocês do Bem Aprender, tá bom? Cola lá para ficar bem bonito. Se vocês não conseguirem sozinho, pede ajuda para quem tiver junto com vocês, tá bom? Para ficar bem bonito o caderninho de vocês. E vamos retomar aqui o nosso objetivo, que era conhecer a origem da festa junina. Conhecemos? Conhecemos sim, como tudo se iniciou. Atingimos sim o nosso objetivo da nossa aula de hoje. Crianças, eu espero que vocês tenham gostado bastante da nossa aula. Fiquem bem, se cuidem. Um grande abraço bem carinhoso da professora Selma e até a próxima aula. Tchau! Vem aí, matemática! Olá, crianças! Tudo bem com vocês? O quê? Estão achando alguma coisa diferente aqui na bancada? Então, hoje, nós três professoras vamos participar de um jogo bem legal. Eu, representando o terceiro ano, professora Célia. Eu, professora Luzia, representando o primeiro ano. E eu, professora Joselma, no segundo ano. E vai ser um jogo bem legal. Esse jogo chama-se Construindo Muros. E para isso, nós vamos precisar saber das regras do jogo. Vamos lá? Cada jogador deve lançar dois dados e colocar um muro. No muro, o número de tijolinhos correspondentes à soma dos dois dados. O vencedor é aquele que construir o muro primeiro. Vamos lá, professoras? Vamos! Olha as torcidas aí! Terceiro ano, cadê minha torcida? Primeiro ano, cadê minha torcida? E o segundo ano aí, vamos lá! Vamos começar então? Vamos começar com o primeiro aninho? Vai lá, professora Luzia! Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Começou nosso bem. Muro está indo muito bem. Agora, agora é minha vez. Deixa eu ver se eu entendi, professora Célia. Eu jogo os dois dados, daí eu somo. Soma os valores. Legal. E põe os tijolinhos então, lá. Então tá bom, vamos lá então. Ih, só dois. Um. Dois. Vamos lá, terceiro ano, torcida. Vamos lá. Opa! 4 mais 2, 4, 5, 6. Então vamos colocar aqui 6 tijolinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos lá, professora Luzia. Primeiro ano está na frente. Vamos continuar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olha! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E aí, torcida? Agora é minha vez, nós estamos só no começo do jogo. 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha que muro bonito. Nossa, tá ficando bem legal. Vamos lá, equipe prata, terceiro ano. 4 mais 4, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Olha que muro que tá ficando legal, criançada. Vamos torcendo aí. Mas o do primeiro ano está mais bonito. Vamos para mais uma jogada? 5, 6, 7, 8. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E o muro tá bonito. Gente, olha o muro lá no primeiro ano. Agora vamos lá.
4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Muito bem, vamos lá, terceiro ano, vamos reagir. Vamos lá. 5 mais 2, 5, 6, 7. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vamos lá, o jogo tá legal. E o primeiro ano vai jogar de novo. 1, 2, 3. Vamos lá. 1, 2, 13. Falta pouco. Vamos lá. Para nós falta muito, mas vamos na torcida agora para os dadinhos, ó. 5 mais 1, 6. Conte junto com a professora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uhum. Vamos lá, terceiro ano. Força, força, pensamento positivo. 4 mais 1, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Estamos quase na reta final. E a professora Célia empatou com a gente? É, opa, houve empate. 6 mais 4, 6, 7, 8, 9, 10. Será que a gente precisa de tudo isso para construir o muro? Vamos juntos? 1, 2, 3, 4. E a professora ganhou. Palmas, então, palmas. Muito bem. Primeira linha. Isso, agora vamos ver se está completo o seu jogo, professora Luzia. Quantos tijolinhos será que você colocou ao todo? Vamos contar juntos, professora? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 30 tijolinhos! E agora aqui do segundo ano, mas quantos professora tijolinhos José faltaram? Calma lá, tem o segundo e o terceiro lugar. Ah, tem? Vamos! Ah, joga lá, professora, então vamos ver. Vamos lá, então. Vamos lá, pode jogar, pode começar. Tá. Vamos ver então antes quantos que faltam pra mim? Sim. Vamos lá, crianças. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E para você, professora Célia, quantos faltam? Vamos lá. Terceiro ano, contando comigo. Um, dois, três, quatro. E vamos lá. Vamos lá. Seis, sete, oito, nove, dez, onze. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Olha aí, o segundo ano em segundo lugar. Quantos faltaram mesmo para você, professora Sérgio? Vamos jogar só para ter uma... Ó, agora deu 12, mas... Então, vejam só, que legal esse jogo, que né? Que bacana! Que bacana pra jogar na escola, cada um joga no seu tabuleiro, sim, individualmente. E veja, professora, muito que coincidência! Legal. Primeiro ano, primeiro lugar, segundo ano, segundo lugar, terceiro ano, terceiro lugar. Olha aí, pessoal. Então, um grande abraço pra vocês, fiquem bem, eu amei participar desse jogo junto, foi ótimo. Né? Isso. Muito legal. Legal, e né? E vocês prestaram atenção que nós fizemos 30 pontos, que são 3 dezenas? Ah, sim! É ótimo! Muito bem! E conto com vocês, primeiro ano, até a próxima aula. Tchau, joga em casa, um beijo. E tchau, o importante tchau. É que a gente se divertiu, né, professora? Muito. E vocês aí torceram por nós. Beijo, até tchau, a próxima. Tchau, tchau. Tchau.